E aí galera do YouTube, beleza? Aqui eu falo Felipe, esse é mais um vídeo. E dessa vez eu tô aqui num vídeo, não tô impressionante, mas sim roubado. Porque esse minigame aqui, todo o server do Minecraft Games, galera, é muito roubado, esse Skywars. Pra quem não sabe, eu já tenho um vídeo do Skywars aqui do canal, mas não desse server. Nesse server o plugin é diferente, né? E vocês vão ver como que é roubado, galera. Sempre quando falta três pessoas, eu morro do jeito mais bugado possível. Sem contar as coisas de água, as coisas pra quem sabe quem joga Star Wars, né? Então, quando eu entrar aqui numa partida, eu volto aí com vocês. Galera, voltei aí. Então, estamos aqui, ó. Já vai começar a partida. Ok. Então, pra gente começar a ver esse minigame aí, né? Aí, começou. Já foi aqui teleportado. Tem que esperar aqui. Oxi. Tá? Aí. Ó, minha tática pra vocês. Vocês já vem aqui, já vai pegando assim tudo de vez. Melhor tática aí pra vocês. Aí, ó, agora eu vou vir aqui na madeira. Pega a madeira rapidamente, rapidamente mesmo. Aí já pegou a madeira, já crafta ela, já faz isso aqui. E já sai voando pra outra ilha. Já sai voando. Já sai voando, mete o louco mesmo antes que dê o tempo do PVP. Ok, então já sai aqui correndo, já vai dar o tempo do PVP. Aí dá crochê, quer ver? Aí eu caio. Aí, deixa, bora foca. Deixa eu ver se tem algum item. Minha mãe pegou tudo. Ó, o cara ali já com a flecha. Vocês viram quando ativa o PVP como que é tenso, né? Então, rapidamente fazer aqui. Pegar um pouco aqui de terra. Pra gente já invadir outra ilha. A única coisa que eu acho muito OP nesse plugin é esse arco e flecha, cara. Eu acho muito OP. Porque, tipo, você dá 3 hits com ele e você mata o cara do lado. Entendeu? É muito OP ele. O jogo, por enquanto, está razoável. Aí já pegou bastante terra. Aí já pode até invadir o. O que seria correto? Vou botar ele na flechada? Ó, tem o cara ali. A gente pode matar ele. Ah, esquece, eu não vou matar ele, não. Vou tentar ir pra ilha daquele cara ali, né? Vou colocar uma aguinha aqui, né? Que agora o PVP já é meio que estendido. E vou ficar aqui no shift. Devo tentar matar aquele cara? Que eu sei que eu vou ligar essa flecha aqui. Aí, ó, o cara já tá aqui. Aí, matamos ele já. Olha, o cara já tava dando bem aqui. Fazer até uma espadinha aqui já de ferro pra gente. Ó, tranquilão. Vou dar agora até uma mineirada aqui. Pra gente se dar bem aqui no jogo, né? E vocês sabem, né, que é fora. Bem recheadinho aqui de ferrinho aqui pra gente. Jogar esses alguns itens aqui fora também. Deixa eu subir aqui novamente. Deixa eu ver se nenhum filho da mãe tá vindo pra cá. Eu vou fazer rapidamente uma fornada aqui e deixar esquentando esses ferrinhos aí. Oxe, não tem carvão? Uou!
Ah, também já vou guardar os itens aqui do baú pra já ficar chato. Porque se a gente conseguir armadura, galera, é bom que a gente leva menos dano quando a gente leva uma flechada, né? E as outras coisas. E hoje eu ia pegar mais um pouco, colocar um pouquinho aqui de madeira. Pra compensar. Deixa eu jogar alguns itens aqui. Por exemplo, esses aqui. Porque eu tenho necessidade. Eles, né? Isso fica. Isso pode ficar aqui. Isso fica. Isso fica. Isso a gente pode deixar aqui. E outra coisa que eu ia fazer. Ó, oh, filha da mãe indo pro meio. Será que a gente acerta? Vai. Nossa, agora. Eu tenho que acertar esse cara. Acertei! Caiu. Foi pro Brel. Ah, muito boa. Tá, agora nosso objetivo é pegar aquela água e vazar. Rapidamente, rapidamente, rapidamente. Rapidamente, muito rápido. Isso, vou vazar, vou vazar, vou vazar. Não lega assim, não lega assim, não lega assim, cara. Aqui, ele vai fazer um buraco. Vou fazer uma poça de água infinita. Ah, aí viu o esquema. Coisa importante pra você fazer do jogo é isso também. Pra ir, a gente ter. Já vou fazer o peitoral aqui pra gente. Aí, maroto esse peitoral aí. Vou colocar aqui pra gente ficar mais protegidão. E como aquele cara já tá feito a metade da ponte, vamos invadir a ilha dele pra ir por lá. Deixa eu pegar uma outra água aqui, que vai ser rápido. Porque água é importantíssima. A água é de Deus. Estamos já indo pra cá. Outra galera, outra coisa que eu não recomendo vocês fazerem é slab, porque slab buga, galera, tô falando. Aí quando buga, você cai. Então é uma coisa que eu não recomendo vocês. Uma dica aí de amigo pra vocês aí do Skyward. Nossa, eu pensei que tava quebrando ali. Deixa eu pegar um pouquinho de água. Então dá uma comidinha aqui, ó. Tá vendo? Aí a gente já pode ir até o meio, que a gente já tem condição. Opa, eu pensei que essa ponte estava completa. Ó, esse cara deve ter morrido de slab. Com certeza. Pô, peraí, ali é grupinho? Ixi, eu tô achando que ali é time, hein, galera? Tô achando que ali é time. Yeah, é time ali. Ali tem time. Então o joguinho ali vai ser bem mais tenso do que eu estava esperando, né? Ó, tô matando o cara ali. Ah, não é time não, porque o cara acabou de matar o outro. Opa, eu vi um jogador bugado ali. Eu não sei se vocês viram também. Aí eu vou morrer daqui a pouco. Tá ligado, que eu já vou morrer. Vai, sei lá, o cara vai tirar uma flecha. Aí vai me acertar, aí eu vou. Ou senão eu perco aqui no parkour. Se é o balde de água, já pega aqui, barulho, tá vendo? Já coloca aqui. Ótimo. Aí já vai conseguir chegar no meio aqui de boa. Eu sei, galera, que tem um baú aqui embaixo. Para chegar no meio mais seguramente possível, vamos fazer isso daqui. Se bem que é um jeito muito mais lerdo, mas eu sei que é mais seguro. E se a gente chegar aqui no meio, galera, a gente vai estar fudado. Pode ir pá. Pode ir pá. Já estamos chegando aqui no meio.
caras já devem estar virando flecha de mim. E chegamos. Caralho. Ah, que filha da puta. Ali tá tentando ir pra cá. Ali, ó, ó. Ali vai mata. Ah, não vai não, cara. Não vai não. Aê, já foi um, mais um. E esses Gio aqui, hein? Nossa, cara, quando o cara morre aparece aqui do nada, mó brisa. Deixa eu guardar essas coisas. Cara, eu tô com muito. Caralho. Que foda, já tamo. Vários pescais, bom. Eita, vamos ganhar essa partida. Já tô sentindo aqui. Já tô sentindo a pressão. Já tô sentindo aqui, galera. Deixa eu tirar algumas coisas. Deixa eu tirar, por exemplo, isso aqui. Pode colocar aqui. Já tô sentindo que a gente vai ganhar essa partida. Flecha de steel, interessante a gente ter. Vixe, o cara já tá ali, ó. Por que o cara não vai ter condição de ir? Vai morrer da flechada. Derrubou! Caiu! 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 Ganhamos! Ganhamos! Ah, galera, que época! Essa partida foi muito legal aí, bate palma aí. Não bugou como sempre, ganhamos aí. Então, obrigado aí por assistir o vídeo. Deixe seu like favorito. Eu não vou precisar falar o momento. É MinecraftGames.com. É só para original, né? Então, obrigado aí por assistir o vídeo. Até o próximo. Falou, galera.